em aplicação que poderiam vir para o Hospital Regional de Capoal, senador? Isso foi acertado na última visita com o ministro. Depois que o presidente Lula veio a Rondônia, ele determinou que o ministro temporão, que é do meu partido, PMDB, viesse também a Rondônia. Nós acompanhamos ele durante toda a visita em Porto Velho recentemente. E foi assegurado numa reunião que eu participei e que avalizei, inclusive, esses investimentos. Falei ao ministro que os pleitos que o governador e que os prefeitos estavam fazendo, eu avalizava integralmente. E para Capoal foi destinado 30 milhões de reais de compensação das obras da usina, da área ambiental. O governador destinou 30 milhões a Capoal e o ministro garantiu 35 milhões para os equipamentos, para equipar totalmente o Hospital Regional de Capoal, que é um hospital de alta complexidade, que vai atender toda essa região central do estado. Então vai ter ali um investimento de 65 milhões de reais naquele hospital. Se fosse esperar por emendinhas de parlamentar, certamente isso ia demorar muito. Quer dizer, teve que ser uma tacada mais forte, o governador destinou 30 milhões dessas compensações das usinas e o governo federal, através do Ministério da Saúde, 35 milhões para os equipamentos. Isso eu acho que foi um ganho muito importante, que vai acabar com aquela fila de ambulância do estado inteiro indo para Porto Velho, para o Hospital João Paulo II, para o socorro, para o hospital de base, e agora vai ficar aqui mesmo no Hospital de Capoal. Isso vai movimentar também, esse hospital desse tamanho acaba movimentando toda a região. Senador.